hein? Banho na base do lenço umedecido, desodorante. Ah, mas só dois dias, né? Dois dias. Lavar só o kit feijoada, pé, rabo e orelha. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Porque a gente veio reto aqui pra tomar banho, mas olha... É, alojamento cerrado, né? Tá fechado então São Rafael até dia 1º de novembro. A vida segue, né, amorzinho? A vida segue. Um pouquinho sem mais pedido, mas segue. Fala, moçada! E aí, estamos aqui em Punta del Este, onde a gente tem os Los Dedos aqui no Uruguai. Então a gente tá um pouco ansioso porque eu quero ver se eles se mexem, né? Tomara que eles façam assim. Eles vão fazer assim, ó. É muito moderno, muito limpo, as pessoas são extremamente educadas. Nossa, eu realmente agora compreendo por que o Uruguai está tão bem colocado nas pesquisas de desenvolvimento, de segurança, de qualidade de vida. É onde a gente está pernoitando, que é um estacionamento 24 horas, tem banheiro, parece que vai ter ducha, vai ter lugar para lavar roupa, essas coisas. Bom dia, acordamos aqui agora em Punta del Este. A gente está no estacionamento de um pier, basicamente. O pessoal está com os barquinhos parados lá atrás, ó, atrás de mim aqui. A gente foi falar com o segurança aqui do estacionamento. E o segurança do estacionamento falou assim pra gente: olha, eu não percebi, pra mim vocês estão com um carro aí. Se vocês passarem desapercebidos, pode passar a noite aí tranquilo. Então foi isso que a gente fez. E aí o pessoal pergunta: mas como é que a gente passa desapercebido com essa barraca enorme de teto? A gente não abre a barraca, a gente dorme dentro do carro. Ó, Camila tá aqui, dormindo um soninho, acordando agora, já ficou braba. É uma cama que a gente tem aqui em cima, que a gente tem uma tábua de madeira que desliza até lá perto do painel. E a gente estica os colchonetes aqui, que são os colchões com alta densidade, até aqui um certo conforto, e a gente consegue dormir aqui dentro. Agora vamos no banheiro. Isso sim é um presentão. Poder ver pela manhã um espetáculo desse da natureza não tem preço. Foi sensacional. Eu consegui avistar eles de longe ali. E eu não sei se eles estavam brigando, se eles estavam se amando. Não sei. Se fosse eu e a Camila, tava se amando, né? Não sei. Tem outros que vão dizer que tava brigando. O pessoal que entende de leão marinho aí, deixa aí na descrição aí o que eles estavam fazendo ali. Abraço, moçada.